é um lixo! Me solta, pelo amor de Deus! É o teu lugar, viu, coração? Eu tô doente! É pra se aprender. Ai! Pra nunca mais meter comigo, viu? Solta! Pra você aprender, meu amor, que com louco não se brinca, não, viu? Impossível! Vem cá, vem! Vem! Vem cá! Tão louco! Vem cá, vem cá! Mete comigo, hein, Bárbara? Tony! Tony! Tony, não me deixa aqui sozinha, não! Tony! Tony! Thank you.
Cara, eu não reparo qualquer coisa, mas me tira daqui desse lugar. Pelo amor de Deus, moço, tira daqui. Nervosa? Por quê? Porque eu tô achando tudo isso muito estranho. A Bárbara. Nossa. Você sempre disse que me queria como um pai. E me acusou de nunca retribuir o seu carinho, o seu afeto. Bárbara, chegou a hora do nosso acerto de contas. Acerto de contas? É. Eu estou arcando com a minha falha, com a minha ingratidão. Bárbara, você sempre disse que eu não tenho carinho para você. Pois agora vou retribuir a tudo isso. Agora tudo isso vai mudar. Agora nós vamos viver a vida que você sempre quis. Agora nós vamos ser uma família, de verdade uma família. Agora, Bárbara, você vai ter o que sempre quis. Uma vida como você merece. Uma vida de rainha. É linda essa casa, não? Nossa, de quem é? É minha. Paguei 6 milhões de dólares. Essa casa é mais bonita do que aquela onde eu vivo. Você não acha? Ah, não, acho que sim. Acho que sim. O senhor vem morar aqui, é não. Isso? Quem vem morar aqui é você. Eu? Como assim eu? Considere isso, Bárbara, como um presente por esses anos todos de amizade, de carinho, de respeito e até mesmo de afeto que você tem tido por mim. Para uma rainha como você, Bárbara. E ela vai ser sua de papel passado. E eu quero que você mesmo mobilize e decore essa casa a seu bel prazer. Por isso eu vou lhe dar um cartão de crédito sem limite vinculado à minha conta. Para que você possa usá-lo. Venha, Bárbara. Venha ver o seu quarto. E o Otávio? Cadê o Otávio? Ele já está vindo. Eu mandei um carro buscar. Venha ver o seu quarto. Vista-se como a rainha que você é. E eu te espero lá embaixo para nós jantarmos. Thank you.
Bem, agora vamos tomar um café para brindar a compra da casa. Eu espero que os novos moradores sejam tão felizes como nós fomos aqui. É claro que eu vou ser muito feliz aqui, Germana. Mas o que é que essa mulher tá fazendo aqui? Ué, eu tô tomando posse da minha casa, a casa que eu acabei de comprar. Mas o que é isso? Não, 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 a Francisca não tem culpa de nada, não. Na verdade, ela só tá me representando na compra da casa. Aliás, você se saiu muito bem, merece a recompensa que eu prometi. Como é bom realizar um sonho, não é, Germaninha? Agora eu sou proprietária da casa que eu sempre quis ter. Sai da minha casa, assassina. Que isso, Germana? Tá me expulsando da minha casa. Logo você, que sempre foi uma mulher tão esperta. Hã? Vou botar você pra fora daqui. Como? Vai avançar em mim? Vai me atacar? Vai me agredir? Quer acabar na cadeia junto com o seu enteado? Quer? Desgraçada. Assassina! Eva! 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 Meu remédio! Por favor, Eva. Cara, não vai ter um treco logo agora, não. Pelo amor de Deus, golpe baixo, baixo astral. Eu quero você viva, eu quero você muito viva pra acompanhar de perto minha vitória. Aliás, esse vai ser um dos meus maiores prazeres, hein? Oi, Eva. Eu vou desfazer esse negócio. Você não vai morar aqui. Ah, não, agora não dá, não tem mais jeito. Você já assinou a escritura, não tem como voltar atrás. Francisca comprou essa casa com meu dinheiro. Agora ela vai passar a casa pro meu nome como uma doação. Você vai morar na casa do homem que ajudou a matar. Que isso, Germana? Do que você tá falando, criatura? Não, eu tô vendo que a sua esclerose se acentuou bastante. Que há muito tempo você já não vinha falando coisa com coisa, mas agora tô vendo que o negócio piorou, hein? Quer saber? Sai da minha casa. Anda. Até porque eu sou muito mais exigente que o Afonso na escolha de pessoas que servem pra mim. Então dá o fora daqui, por favor. Anda. Bato. Você está pensando que venceu, né? Mas você tem muita coisa a pagar. Um preço muito alto. É com juros. Quando o salto é muito alto, a queda é muito dolorosa. Não, Cássio Emiliano, que prazer ter a senhora aqui na minha festa. Tudo bem? Sempre bela. Linda sua amiga. Olá. O senhor sempre com seu bom gosto inatacável. Concordo, Cássio. Fique à vontade, até já. Consuelo. Ah, minha querida, que bom. Que bom que você veio. Vai. Tudo bem? Tudo. Traz um champanhe pra gente aqui, por favor. Como é que foi a viagem? Foi ótimo. Essa gente tem problema de audição. Ai, sai pra lá, garçonete. Não, sai. Queremos a sua companhia, por favor. Credo, hein, gente? Tanto que eu já ajudei vocês nessa vida. Então, Edu, como serão nossas férias em Paris? Eu prefiro Nova York. Quero conversar muito com você sobre isso, meu cara. Imagina, eu adoro você. Eu faço questão de ajudar em suas fundações. Tudo bem, eu sabia que podia contar com você. Com prazer. Muito obrigada. Falo com o Chico, te acabo de cumprimentar as pessoas. Fique à vontade. Parabéns pelo seu trabalho. Muito. Tudo bom, amigos? Olha aquele gato ali. O que é? O discotecário não tirou ele de mim. Boa sorte! É ali o discotecário. E aí, Raí? Ela não disse pra onde ia? Não. Ela pegou o gravador, disse que ia pra guerra, que tinha que agir, falou uma opção de coisa esquisita. E ela saiu há muito tempo, Raí? Já saiu há um tempão, antes de eu ligar pra Germana. Tô com medo que ela tenha ido lá na festa que a Bárbara tá dando na casa do meu avô. Você acha mesmo que ela foi pra lá? Acho, não. Onde é que ela ia de gravador e tudo? Gravador? Mas isso é muito arriscado. Eu vou até lá, Germana. Vou até lá.
Boa noite. Gostaria de um momentinho de atenção e agradecer a presença de todos e aproveitar a oportunidade para lançar o projeto social Bárbara Campos Sodré. Obrigada, obrigada. É um projeto lindo que eu e minha esposa criamos para amparar os menores portadores da hepatite C. Na verdade, esse era um desejo do Dr. Afonso Lambertini, que hoje em dia... nos faz tanta falta, não é? Bom, a minha esposa resolveu dar continuidade ao projeto assistencial do Dr. Afonso e eu gostaria de chamá-la ao palco, Bárbara Campos Sodré. Obrigada, obrigada a todos. Bom, primeiro eu queria agradecer a presença de cada um desses meus amigos queridos que eu conquistei nessa vida. E queria dizer também que eu não consigo ficar fora do Brasil por causa de vocês. Toda vez que eu penso em morar em Paris, eu não consigo. Eu acabo voltando e a culpa é de vocês. Olha, eu quero dizer também que eu já doei 2 milhões de dólares para dar início à nossa fundação. E eu espero do fundo do coração que vocês ajudem também, já que eu prometi ajudar diversas fundações. Até porque quem não tem solidariedade não tem caráter. Só mais uma coisinha, eu gostaria de dedicar essa festa ao meu querido Dr. Afonso Lambertini. Faz tanta falta na minha vida e na de vocês também, acredito. Muita falta para esse país. Bom, obrigado. Aproveitem a festa. Por favor, DJ. Deus, é tudo um grande mal-entendido. Essa fita é falsa! Isso, olha, isso é uma brincadeira! Na verdade, o que eu quero mesmo é ver um por um na lama, na sarjeta, mendigando, implorando por uma esmola minha só pra eu ter o prazer de recusar. Você não tá lá embaixo? Se eu tô aqui, como é que eu podia estar lá embaixo? Não, você tá lá embaixo. Você tava lá embaixo, cozinhando, fazendo omelete. Eu vi, te toquei. Para! Para de me olhar com essa cara que eu não tô delirando, eu não tô maluca. Posso te garantir que não era eu, meu amor. Eu nem gosto de omelete. Sim. Você não disse que eu tava fazendo um sanduíche, que ia fazer sanduíche? Você disse, não disse? Isso, ó. Daqui. Não é possível. Não, não é possível. Vem aqui comigo. Cadê ele? Peraí, ele quem? Quer dizer, eu? Eu tava lá no quarto, te esperando. Não, olha, eu juro que eu vi alguém aqui fazendo omelete. Olha aqui, se não era você. Era alguém muito parecido com você. A Paula, eu não tô maluca, eu vi. Tá bom? Eu vi. Tava aqui, eu vi. Bárbara, olha só. Olha pra mim. Olha pra mim. Esquece isso. Você anda muito nervosa. Vamos voltar pra lá. Vai. Não,
Você era um clone seu? Era um... Meu Deus do céu, o Paco. Era o Paco. Tá aqui, o Paco voltou. Paco morreu, Bárbara. Você sabe disso melhor que ninguém. Estava com ele naquele acidente. Você sabe que não tinha como ele ter sobrevivido. Abraça! Minha mãe, eu tô com medo. Amor, você tá muito perturbada por tudo que nós passamos ontem. É normal. Eu também tô muito abalada. Vem cá, senta aqui. Tenta se acalmar. Respira. Vai. Senta. Não, pera. Isso. Vou pegar um copo de água com açúcar pra você. Em algum lugar dessa casa. Olha, toma mais um remedinho e eu vou procurar ele, tá bom?